Imaginem que o nosso planeta, com todos os oceanos, montanhas, casas, automóveis, plantas, seres humanos, era comprimido até ficar com apenas alguns centímetros do tamanho desta bola. Se isso acontecesse, teríamos criado um buraco negro. Então, um buraco negro é um objeto cuja massa está tão concentrada em si própria que nada no universo dele se aproxima, nem mesmo a luz lhe consegue escapar. Os astrónomos acreditam que a maior parte dos buracos negros têm cerca de 10 vezes a massa do Sol. Isso equivale mais ou menos a isto. Isto aqui. Como a quantidade de massa é proporcional ao espaço que o objeto ocupa, um buraco negro assim teria cerca de 30 km de diâmetro. Mais ou menos a distância entre Lisboa e Sintra.